Alô Portugal, alô Brasil, esta é a Conect TV Algarve. Sejam bem-vindos. Este é o programa 6 da Segundona 22-23. Hoje temos connosco o Mr. Tony Sorumanho para comentar a sétima jornada da fase de apuramento de campeão da Segunda Distrital Conect TV. Primeiro, vamos aos resultados da jornada, começando na Liga de Bronze. A União Messinense recebeu e perdeu com o Marítimo Olhanense por 1-2. O Estrela Bensafrim, em grande momento, foi a Olhão vencer o 4 ao Cubo por 4-1. O Algoz e Benfica esteve de folga nesta jornada. O Estrela Bensafrim continua na liderança com 15 pontos. Na Liga de Prata, o Desportivo Alvorense perdeu por 2-3 na recepção do Farense B, com Diogo Alves a fazer um hat-trick em 5 minutos. O Esperança de Lagos B recebeu e venceu por 6-1 a União Sambrasense. E no cartaz da jornada, o Quarteirense 1937 recebeu e venceu a Escola João Moutinho por 4-1. O Quarteirense volta a ser líder com 15 pontos. Na Liga de Ouro, de apuramento de campeão e de acesso ao Distritalão, o Carvoeiro United e os Armacenenses anularam-se e não conseguiram desfazer o 0-0. O Padronense Clube acabou com a discussão do título ao vencer o Faro e Benfica por 3-2. O Portimonense Clube e o Juventude Campinense empataram-se no resultado de 1-1. O Padronense manteve a liderança com o pleno de 21 pontos e já é campeão. Recordo que ainda falta ouvir o Mister Miguel Mendes da Juventude Campinense, mas até final da competição vamos contar com o Mister Tony Sorumanho na análise das jornadas. Obrigado, Mister, pela sua visita como comentador. Muito bem, Mister, antes de irmos para a Liga de Ouro, um comentário para as outras duas ligas. Na Liga de Bronze, o Bensafrim está em primeiro com 15 pontos. Mas o Marítimo Olhanense, com 12 pontos, tem menos um jogo. E na Liga de Prata, o Quarteirense com 15 pontos, Escola João Moutinho com 13 e o Farense B com 13, também discutem a melhor classificação. Um comentário para estas duas ligas. Boa tarde novamente, Emílio. Obrigado por mais uma vez esta oportunidade. Tem sido várias vezes, graças a Deus, a possibilidade de ter falado consigo este ano. Muito bem. Relativamente a esta questão, pois tenho estado fora a acompanhar esta Liga de Bronze. Há aqui uma luta titânica agora aqui entre o Marítimo Olhanense na parte final e o Bensafrim. Parecem ser neste momento as duas equipas mais fortes. Vêm as duas de mais uma vitória nesta ronda. Penso que teremos com este jogo em atraso o Marítimo Olhanense luta até ao fim nesta luta da Liga de Bronze para o primeiro lugar. Relativamente aqui à Liga de Prata, aqui um resultado um bocadinho desequilibrado entre os dois primeiros. O João Moutinho, uma equipa que conheço bem, que já tive a possibilidade de ter defrontado esta época, com um recheado de jovens com muito valor, com um trabalho de base muito bem feito. Na escola já com muitos anos, em que o Quarteirense provavelmente uma equipa mais experiente, não sei como é que estava o campo, mas provavelmente se jogaram na relva com um campo difícil e com uma equipa mais madura a conseguir fazer aqui um resultado um bocado desnivelado relativamente à valia das duas equipas e à classificação, tendo em penso eu invertido as posições, porque penso que estava o João Matinho em primeiro, passou o Quarteirense neste momento. O Alvorense também conhece muito bem a realidade. Uma equipa que lutou e praticamente teve muito próximo de ser apurada para a Liga de Ouro, que depois perdeu vários jogadores que se sentiram desmotivados com o projeto e com o não acesso a esta Liga de Ouro e à tentativa de subir de divisão. E depois perderam aqui alguns elementos mais experientes, mais valiosos e que a equipa ficou claramente mais frágil. O Esperança de Lagos, uma equipa jovem também, uma equipa de suporte à equipa. Sénior à equipa principal, com uma série de jovens também cheios de talento, conheço vários jogadores também, que faz de vez em quando estes resultados desequilibrados, um bocadinho também difícil de perceber aqui, um bocadinho porque o Sambrasense também apareceu forte numa fase inicial, mas aqui uma luta também, tac a tac, até ao fim, entre o Quarteirense e o João Moutinho.
Na liga mais apetecível, pois aproveitar para dar os parabéns ao Padernense. Epá, é um percurso espetacular que a equipa do Padernense e que o Leandro fizeram este ano, a sua equipa técnica. Epá, com uma grande ajuda de uma pessoa que conheço bem, que já convidei para trabalhar comigo, que é o Zé Venâncio, que é um elemento valiosíssimo, não só no conhecimento tendo os jogadores, como numa grande ajuda a nível do planeamento e do acompanhamento diário que faz da equipa. Com um trabalho magnífico, provavelmente, da equipa técnica do Leandro, que já conhecia a vertente do Leandro como gestor de homens, agora estou a conhecer esta parte também como treinador. Um percurso imaculado, final da Taça do Algarve, com montes de dinossauros, e agora esta fase subida sem derrotas, é qualquer coisa de muito positivo e de muito bom. Uma luta agora enorme entre duas, três equipas. Eu estive aqui a analisar a classificação PSK aqui e duas ou três que ainda podem lá ir. Um Carvoeiro com uma excelente equipa musculada, com muita personalidade, já com uma massa associativa muito, muito presente. Depois, um Armasenense que ainda pode lá chegar, que tem estado ali meio adormecido, mas com um bom resultado relança. Pensamos sempre que na semana a seguir e acabaram por marcar passo mais uma vez. Agora, mas também num campo difícil. E depois aqui um bocadinho o Campinense eu já tinha visto, o Miguel faz um excelente trabalho, mas eu penso que o Portimonense neste jogo tinha que obrigatoriamente ter ganho para ficar por cima e poder olhar o campeonato, o resto que falta do campeonato de uma forma diferente. Uma equipa jovem, com muitos talentos, vem da formação também, e este resultado a mim surpreendeu-me. Eu tive que ver este jogo, depois acabei por não poder ir. Mas este resultado surpreende porque eu penso que o Portimonense teria obrigações de ter. Portanto, aqui uma luta, o Campinense ainda pode lá chegar, portanto, podem praticamente o Faro e Benfica, que acaba por perder 3-2, um recinto, como vocês sabem, dificílimo de jogar, com uma equipa que se bate muito bem, extremamente agressiva, que nos lances de bola parada tem marcado e que é muito difícil, com alguns jogadores também com alguma qualidade. Portanto, temos aqui uma segundona, aqui uma fase de dor extremamente complicada para qualquer um deles, em que o Padernense já aliviou e pá, foi realmente unânime que fez um campeonato e que é o que um vencedor justíssimo. Agora uma vaga praticamente aberta para cinco concorrentes e que com 9 pontos em disputa, há aqui qualquer pequena vantagem, poderá ser extremamente importante, mas com equipas já muito bem organizadas, com equipas já com plantéis já bem feitos, com umas estruturas diretivas que lhes permitam também já fazer aqui as coisas de uma forma diferente. Portanto, penso eu que temos aqui uma segunda divisão de fase de dor muito, muito, muito forte. E qual dessas equipas tem, para si, tem maiores possibilidades de chegar ao segundo lugar? A que eu conheço melhor é o Carvoeiro. Eu, se tivesse que apostar as minhas fichas, apostaria no Carvoeiro. Conheço bem, mais ou menos bem o trabalho do Nelson, conheço muito bem o plantel deles. Vários jogadores foram meus jogadores no ano passado e nos últimos anos. O Carvoeiro tem aqui uma palavra forte a dizer. Para mim, com esta não vitória do Portimonense na última jornada, é provavelmente, na minha opinião, um dos grandes candidatos. Mas isto vai ser de régua e esquadra, portanto, É jogo a jogo mesmo. qualquer facilitismo, qualquer situação menos pensada, vai deitar tudo a perder. Quanto mais para o fim, uma margem de erro é muito mais pequena, é muito menor, e por isso é que eu acho que o Carvoeiro tem uma equipa mais experiente, vamos ver, vamos ver. Eu como lhes digo, a minha aposta era no Carvoeiro. Mas sem reconhecer que qualquer uma destas equipas, que não tenho tanto conhecimento relativamente ao Sport Faro e Benfica e ao Juventude Campinense, mas vamos ver, vamos ver. Muito bem, Mister, obrigado pelos seus comentários. Voltamos para a semana. Chegamos ao fim desta edição. Esperamos que tenha sido do agrado dos nossos espectadores. Até para a semana, então. Muito obrigado. Yeah.